Olá, meu nome é Augusto Campos, bem-vindo ao blog das Madeiras. Hoje vamos proceder ao restauro de um arco de pua. A ferramenta chama-se um arco de pua, serve para fazer buracos. Antes de haver os barbequins e afins, era com isto que se fazia buracos. Tem um pouco de ferrugem, mas até está em bom estado. Vamos retirar todas as partes não metais. Vamos passar um pouco de lubrificante multiusos, é típico spray bala ou o que for, para tirar alguma ferrugem. E depois vamos passar um pequeno abrasivo, que é um tipo Scotch Brit, ou lixa fina. A garra, a bucha.
hoje é tudo. Obrigado por ter assistido. Se gostou, por favor, dê um gosto ou deixe-nos um comentário. Podem ainda subscrever o canal e ajude-nos a divulgá-lo nas redes sociais. Obrigado e até o meu próximo vídeo.